eu dividi as pegadas digitais basicamente em dois grandes grupos. Aquelas voluntárias, e nós produzimos cada vez mais informações voluntariamente, né? A gente coloca a nossa face em tudo quanto é aplicativo que queira nos envelhecer, nos embelezar, e a gente está entregando nossos dados biométricos, nossa impressão digital nos bancos. A gente abre a nossa vida nas redes sociais, sobre quase tudo que fazemos. A nossa produção de informação voluntária é gigantesca. Mas além dessa produção de informação voluntária, você tem uma produção de informações involuntárias, né? Você está, por exemplo, o aplicativo, o sistema operacional do seu celular está registrando os seus passos, está sabendo para onde você está indo, está ouvindo o que você está falando. É muito comum, as pessoas comentam: ah, eu falei sobre determinado produto e começou a aparecer anúncios sobre esse determinado produto. Então a quantidade de dados involuntários também é gigantesca. E por quê? Porque você consegue chegar no grão do indivíduo baseado nessa montanha de dados, que aí, obviamente, essa montanha precisa ser analisada por algoritmos. É impossível que um olho humano consiga, nessa montanha de dados, consiga perceber as relevâncias. Porque na medida em que você começa a definir regras, por exemplo, se alguém interessado aqui puser FAICO no YouTube, vai ver uma quantidade enorme de vídeos de pessoas, porque a FAICO não revela, com precisão como aquela nota é obtida. Mas as pessoas vão percebendo, por tentativa e erro, que determinadas coisas levantam as notas, determinadas coisas abaixam a nota. Por exemplo, se você tiver muitos cartões de crédito, isso melhora a sua nota. Se você tiver poucos cartões de crédito, isso derruba a sua nota. Então, algumas pessoas vão produzindo vídeos para dar dicas de como as pessoas devem se portar para levantar o seu score de crédito. Ou seja, você não está ali é só mais prevendo o comportamento. Você está influenciando o comportamento das pessoas, né? As pessoas estão buscando se adequar a um jogo o qual elas não controlam, elas não têm controle sobre aquelas regras, mas elas vão, a partir de digamos, de constatações empíricas, elas vão moldando o seu comportamento para se ajustar à lógica daquele mecanismo. E isso acho que é o mais assustador de tudo, né? Você perceber que o algoritmo ele está performando comportamentos na sociedade.